profeta Eliseu. Eu vim aqui depressa pra falar contigo, homem de Deus. Estou aflita e não conformo com o fato que me aconteceu. Me escuta. Sei que tu és usado com grande poder. O teu Deus é um Deus tremendo, Deus de maravilha. Honrou tua palavra e um filho me deu. Mas agora o menino está morto. Eu vim então te procurar, pois eu sei que tu será usado pra salvar meu filho. Vem me ajudar. Em mim, pra ele vai passar e o milagre com certeza acontecerá, porque o Deus que me usou não é homem pra que minta. Então não chores, mulher, Deus no controle está. Meu Deus é poderoso e a bênção que ele dá é completa. Então creia, mulher, é seu, a bênção é sua. E a unção de Deus em mim, para o menino vai passar. Então creia, mulher, o teu filho vive está. É assim que acontece onde Deus está. Ele usa profeta pra te abençoar. Eu creio, hoje aqui tem profeta ungido de Deus. Agora com o som vamos profetizar que a cura, o milagre acontecerá. Receba, pois a glória de Deus está neste lugar. Profetizo a cura, a libertação. Profetizo a vitória na tua vida, irmão. Profetizo a cura, a libertação. Profetizo. É assim que acontece onde Deus está. Ele usa profeta pra te abençoar. Eu creio, hoje aqui tem profeta ungido de Deus. E agora com o som vamos profetizar que a cura, o milagre acontecerá. Receba, pois a glória de Deus está neste lugar. Profetizo a cura, a libertação. Profetizo a vitória na tua vida, irmão. Profetizo a cura, a libertação. Profetizo. Profetizo a cura, a libertação. Profetizo.